Bom dia, aqui é Elcio Bueno, eu sou sócio da IY é, Brasil e hoje eu tive a oportunidade de assistir é, a apresentação do Fred Ravel falando sobre melodia, sobre ritmo, é, falando sobre como essas coisas juntas podem é, fazer com que os negócios atinjam é, sucesso e foi excepcional. Parabéns, Fred.